Gente, é incrível ver o que está acontecendo aqui nos Estados Unidos, mesmo que está acontecendo no Brasil. Olha, as pessoas que mais precisam dos recursos que o Obama criou aqui nos Estados Unidos foram as que votaram contra o candidato democrata. Esse país aqui é igual ao Brasil, é uma panela misturada com um monte de raça, com um monte de cores. Pessoas de todos os países que vêm aqui. E isso é o que faz os nossos países bons, grandes e fortes. E não a questão porque o nosso país é Brasil ou Estados Unidos, mas porque somos nós, as pessoas que estamos aqui dentro, que fazemos a diferença. E é incrível ver a ironia de muitas pessoas aí no Brasil e aqui querendo destruir a democracia. Que são as que mais precisam, são as que destroem a democracia em volta do mundo. Acorda, vamos acordar, povo. Interessa onde você estiver. Lembra que respeitar é parte da vida. Que passar adiante o respeito não custa dinheiro, não precisa ser rico. E não adianta viver na panelinha porque o mundo é redondo e não quadrado. Que hoje você trata o vizinho mal, amanhã você precisa dele. Acorda. Seja mais gentil, mais amigável. Para de apontar o dedo e dar mais a mão. Pois assim é a vida. Aqui se faz, aqui se paga. Paz, pratica, não custa nada. Passe adiante.